Pronto. Deixa os dois ir no suicídio, nós dois Porque se eles perderem, nós estamos lá. 2, 1, valendo! Setor 5 do A3 dominado. Setor dominado. Aqui. Entrou? Segura aí. Não dá as costas não, André. Tem lá no mato. Na esquerda aqui. Eu vou. Aí eu já cuidei. Cuidado aí. Aqui, ó. Aqui atrás. Morto. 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 Janela foi. Aqui, ó. Pallet, lá no pallet. Pallet tem, lá no pallet. 12 horas, isso aí. Aí.
quero andar 3 dominada. Cantou? Cada tem um rapaz de palete do lado esquerdo ali. Palete do lado esquerdo. Positivo, conquistamos a área de conquista aqui, ó. A área de conquista aqui conquistamos. Tô na mão aqui já. Sobe só a janela aí onde você tá, beleza? Sobe só a janela no lateral aí. Não pode granar. Não pode granar. Tomou, guri! Levanta a cabecinha, levanta a cabecinha. Você vai correr. Vai correr? Ah, não, vai, levanta. Mantém. Manda o tiro. Galera, eu preciso de suporte aqui, ó. Caiu. No alto, quando ela recua. Porque a minha bateria mega arriou já, eu tô de pistola. Vou voltar. Foi. Com faixa. 2, 1, parado. O A2 é nosso, Chegando. A2 limpo e dominado. A2, hein? Oi. Por aí é melhor, né? Aham. Por aqui tá melhor? Aqui é nosso, né? Aqui no meio é nosso, o A2 inteiro eu não sei. Entrando a 2. Eu tava contigo, Fala, vai. Você leva pra onde? A3. Para. Peraí. mas a gente não entrou dentro da 2. Quem entrou da 2 foi posicionado pra ela, tá? Pra armar? Armar? Bora, barato. Mas eu tô cobrindo. Tiro você não leva. Eu morro primeiro. Fechou. Bomba armada.
Pode deixar aberto, deixa aberto. Eu desligo, eu acho. A 2 tá com tampão?